Tell me I've decided you don't trust me. Tell me with no warning you don't love me. So who picks up the pieces? I don't understand the reasons why you're leaving. I was like, please, look, I'm overseas. You ain't gotta leave. Baby, breathe. It ain't time to pack your shit and leave the keys. Now you're saying shit that I just can't believe. What do we do? Oh, how the fuck could you do this to me, babe? Engraçado como o argentino e o chileno tem uma cultura de camping muito, muito normal, né, cara? Você vê esse pessoal que tá aqui acampando, às vezes eles moram aqui e vêm pra cá acampar. Tem toda uma estrutura, tem banheiro, um banheiro bom, assim. Claro que não é de hotel 5 estrelas, mas é um banheiro bem adequado, limpinho. Aqui tem toda a estrutura, tem mercearia aqui dentro. Eu vim com um argentino desde ontem lá de Satiucara, com os mesmos problemas que eu tava, né? Mas ele se perdeu no caminho aí, cara. Eu tô preocupado com ele. Muito gente fina, o Guilherme. Ele tá numa motinha 250, coitado. Sofreu muito também. E eu penso que ele ainda tá nessas quebradas aí, nessas curvas e serras. Deu bilhões de curvas, cara. Não tem noção. Vai chegar cansado, coitado. E aí eu já queria fazer um away pra ele aqui. Comprei um vinho, cara. Quando que você compra um Cabernet Sauvignon de Mendonça, original, aqui pertinho, por 60 pesos, coisa de 12 reais, cara? Eu adoro cozinhar, cara. Nossa. Eu gosto de ficar inventando moda na cozinha. Essa aqui é a minha barraquinha. Já tá quase pronta. Falta pegar o saco de dormir ali, que à noite vai fazer um frio. Ó, tem cabide, ó. Uma dica que eu dou aqui, pra você que tá viajando longe, e às vezes não quer, não dá para acampar, não insiste não. Igual hoje eu insisti porque eu queria acampar aqui, cara. Eu vi muito Tafí del Valle nos mapas, tal, o camping aqui é maravilhoso. Eu não dormi bem essa noite. Eu tô com fome, eu comi só cedo. Não façam como eu esse negócio de ficar comendo só uma vez por dia, tá? Isso é só eu que tenho essa bobagem aí. Meu organismo já é preparado para isso. Tá aqui, ó, meu amigo Guilherme. Guilherme? Sim, Guilherme. Guilherme, chegou? Chegou, você tava com um problema na bateria, que a gente se separou em Salta pra dar, ó, foi pra um canto, ele foi pro outro, a gente marcou de encontrar aqui, mas agora ele chegou bem. Ah, cá estou bem, armando a carpa e... Vamos lá. A comer uma boa comida. Como a comida do chefe. Chefe presidente. Que momento maravilhoso é estar num camping da vida com um amigo, Guilherme. Aqui estou aí. E tomando um belíssimo vinho San José de Mendonça, de Espera, sim? De minha terra. Por favor, faça as honras da casa. O chefe permite você? Sim, como não. Sirva-se. A ver, vamos ver. Olha essa mira. Que fantástico. Muito rico. Muito rico. Vamos lá. É o momento de provar. Vamos lá. Agora cá. Do chef. Vamos lá, tá recebendo? Ai, que amanhecer lindo no acampamento. Já são 6 horas da madruga. Vamos acordar e pegar a estrada. Tá bom, Guilherme? Essa é a vantagem do pneu sem câmera. Furou, pôs o macarrãozinho, acabou. Sem problema. Tell me where do we go, we go, we go, baby, I'm lost.